Olá, Roberta Gestal da Melhora Mais. Somos parceiros da Jacamin na gestão genética do rebanho. E eu tenho um convite imperdível para vocês. No dia 12 de abril, a partir das 13 horas, no Mato Grosso, teremos o dia de campo, do campo ao gancho. Nessa ocasião, teremos oportunidade de falar sobre as ferramentas avançadas adotadas na seleção dos animais do rebanho Jacamin. Teremos os programas de melhoramento falando sobre cada característica, o PMGZ, o Gene Plus e a NCP. E também uma estação que a Melhora Mais vai falar sobre sistemas de acasalamento junto com a reprodução. E no dia 13 de abril, no sábado, a partir das 13 horas, no Mato Grosso, teremos uma oferta muito especial de uma tourada que está preparadíssima para servir pronta, mostrando o que é a genética Jacamin, o que esse trabalho vem trazendo para o mercado. Leilão Touros na Origem, a partir das 13 horas do Mato Grosso. Então, conto com vocês para esse final de semana junto à família Jacamin. Reforçando, dia 12 de abril, a partir das 13 horas, dia de campo. E no dia 13 de abril, Leilão Touros na Origem. Até lá!